alguma linda aí pra me assistir? Oi, suas lindas! Tudo bem com vocês? Gente, o nosso vídeo de hoje é mais um do projeto hashtag Criatividade no Lar. Como vocês já sabem, esse projeto ele é em parceria com outros três canais, a Mamãe da Carol, o Jaqueline Tomasi e a Ana de Marque. E dessa vez, estamos em total clima de Páscoa. Iremos mostrar pra vocês ideias de mesa posta para Páscoa. E pra que ficasse melhor ainda pra vocês, nós separamos quatro tipos de mesa diferente. Cada uma irá trazer uma mesa posta para cada momento da refeição. Como assim, Grace? Eu irei mostrar pra vocês uma mesa posta para o jantar. As meninas estão trazendo muitas outras dicas. Tenho certeza que vocês irão adorar as ideias de mesa posta que elas estão trazendo também. Então vão lá conferir. Vou deixar também aqui na caixa de informações do vídeo os links dos vídeos delas para que vocês possam ir conferir, porque vale a pena, sério. Ah! Esperem até o final do vídeo porque tem uma surpresa, amiga. Então espera. Então bora pro vídeo. Bom, pra começar, eu escolhi esse jogo americano branquinho, que eu acho que não irá interferir com as cores, né? Que Páscoa é bem colorido. Eu usei também esse prato raso em um fundo e os talheres de inox. E atenção que o fio de corte é sempre pro lado de dentro, tá? Eu escolhi esse guardanapo de tecido verde, que eu acho que fica bem bonito, e a dobra dele é bem simples. Basta eu, com o dedo indicador, colocar no meio do tecido, na parte de baixo, e assim colocar a argola. Para a bebida, eu vou servir vinho, então eu peguei essa taça de vinho e ela sempre fica no lado direito do prato. E como centro de mesa, eu vou fazer um ninho, vamos dizer assim. Então eu vou usar essa cesta e um pouco de palha. E assim eu pintei alguns ovinhos de isopor. Foi bem simples, gente, bem prático mesmo de pintar. E coloquei os ovinhos para enfeitar. E como toda Páscoa, não pode faltar cenoura, né? Então para fazer essas cenouras é bem simples. Basta você cortar três tirinhas de EVA verde. Ela tem aproximadamente uns 8 centímetros e em seguida é só a gente colar pontinha com pontinha. Eu tô usando essa cola, que é meio que um super bonder. Depois de colarmos as três tirinhas, é só nós unirmos uma à outra e assim fazendo três folhinhas. Agora é só nós recortarmos mais uma tirinha. Eu usei esse EVA cor de laranja, tem aproximadamente 18 centímetros, e assim nós iremos colar essa tira nas folhinhas. Não é difícil de fazer, só precisa ter um certo cuidado e paciência também para a cola secar, mas é bem simples mesmo e logo já forma a cenoura. Agora é só dar uma ajeitada nas folhinhas e está pronto. Eu fiz dois. E agora a parte mais charmosa da mesa. E é claro que não poderiam faltar os coelhinhos. Para montar essa decoração, eu usei essa grama artificial. É bem fácil de encontrar, gente. Eu achei em essas lojinhas de um real, que não é um real. E eu coloquei esses dois coelhinhos. E peguei algumas florzinhas brancas. Basta a gente cortar o cabinho dela e colocar só a florzinha mesmo. E esse é o resultado, estou apaixonada pela mesa. É bem simples, mas cheia de cor e alegria. E aí, meus amores, o que vocês acharam? Gostaram da mesa? Viu só como foi fácil de fazer? Eu tenho certeza que vocês irão conseguir fazer aí na casa de vocês. E se vocês quiserem, me conta depois, volta aqui no canal, deixa aqui no comentário como que foi preparar a mesa, se a família de vocês também curtiu muito essa mesa. Eu tenho certeza que as crianças irão adorar. E ah, eu falei que tinha uma surpresa! E tem! Gente, lembra que no vídeo anterior do projeto Criatividade no Lar, eu e as outras meninas, nós pedimos que vocês enviassem foto
da organização que vocês fizeram na cozinha de vocês. Poderia ser na organização da geladeira, do cantinho do café, poderia ser também da dispensa, e enfim, de qualquer cantinho aí da cozinha de vocês e feito do jeitinho de vocês, o que é o melhor. Então assim, nós reunimos todas essas fotos que vocês enviaram pra gente e nós iremos mostrar agora no nosso vídeo. Eu vou mostrar aqui pra vocês duas fotos de duas lindas que enviaram e, gente, a cozinha delas ficou um arraso. Show! E se sua foto não apareceu aqui no canal, corre lá no canal das meninas, que eu tenho certeza que sua foto vai estar em um dos outros três canais. E não se esqueçam, gente, aproveita pra curtir o vídeo delas, se inscrever também no canal, que eu tenho certeza que vocês vão adorar o conteúdo. E não esqueçam de curtir meu vídeo também, hein? Curte esse vídeo aqui antes de ir pra lá, gente. Aproveita pra se inscrever no canal se ainda não for inscrito. E se você já tá inscrita, minha amiga, você tá de parabéns, tá? Muito obrigada a todas as meninas que participaram. Eu fiquei muito feliz com a interação de vocês e com o carinho de vocês. E se você não participou, não se preocupa, que vai ter uma próxima oportunidade, tá bom? Então é isso, eu encontro vocês na próxima. Um mega beijo e fique agora com as fotos da organização das minhas lindas. Tchau!